esse céu. É um lugar, querido, que você tem que já se acostumar, porque é para lá que você vai em nome de Jesus Cristo. Esse céu é um lugar secreto, é o Santo dos Santos. É ali que a glória do Senhor se manifesta. Esse céu que a Bíblia chama de paraíso, esse céu que a Bíblia chama de Santo dos Santos, é esse lugar, filho, aonde a chegada do Senhor, a glória manifesta do Senhor. Aonde o Senhor manifesta a presença dele na sua vida. E tudo que nós precisamos para sermos bem-sucedidos em tudo, é ter a presença do Senhor na nossa vida. Se você sair hoje desse lugar com a presença do Senhor, você pode ter certeza que você vai ser bem-sucedido em tudo na sua vida. Tudo quanto você precisa, tudo quanto você precisa é a presença de Deus. O homem sem a presença de Deus, ele está debaixo de maldição. Porque onde Deus não está, a bênção dele também não está. E onde a bênção do Senhor não está, está a maldição. Mas o Senhor quer remover toda a maldição da tua vida. O Senhor quer remover todo o espírito de perturbação, de tudo que te aprisiona, tudo que deixa você triste, tudo que deixa você debaixo de depressão, de opressão, de raiz de amargura. Isso é maldição. E Deus quer